Fala galera, eu sou o Lucas Blindado, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então galera, Mi Launcher Oficial MIUI 13, nova atualização, versão 4.38 com final 35. Link para download já disponível na descrição do vídeo e vocês já podem baixar e instalar no dispositivo de vocês. Não precisa de root, não precisa de bootloader desbloqueado e também não necessita estar na MIUI 13 para utilizar aqui essa nova versão da Mi Launcher Oficial. E galera, parece que a Xiaomi abriu a porteira aí das atualizações, tanto para Mi Launcher Oficial como para Mi Launcher Alpha. Ficamos um tempinho aí sem ter a atualização da Alpha e quando saiu a atualização já tivemos novidades, novos recursos adicionados, né? A versão estável também em atualizações passadas recebeu aqui, né, a opção de esconder somente o nome dos widgets e tudo mais, e hoje a Alpha atualizou novamente e já veio com novos recursos aí adicionados, novo design, opção agora de você poder compartilhar um aplicativo aberto no multitarefas pelo Mi Smart Hub e tudo mais. Eu vou aproveitar esse vídeo e vou fazer um comparativo aqui das diferenças que nós temos aqui atualmente da Mi Launcher Oficial para a versão Alpha. A versão Alpha, obviamente, tem mais recursos porque ela é uma versão de testes, tá? Então, tudo que é novidade, os caras pegam e tacam lá na versão Alpha para testar. E antes de partir aqui para o tutorial de instalação, vamos comparar aqui alguns recursos que nós temos na Alpha e na estável, tá? Aqui do meu lado direito, rapidinho, eu estou com a versão Alpha, né? E vamos acessar aqui as configurações. Olha só, em ambas temos aqui a opção de remover o texto dos widgets, né? Recurso esse que foi adicionado há pouco tempo, as duas já estão com esse recurso. Aqui abrindo o multitarefas, né? Quando a gente segura aqui em cima de um aplicativo, deixa eu só passar aqui para o lado, por exemplo, do Telegram. Aqui na versão Alpha a gente tem a opção agora de compartilhar com o Mi Smart Hub e também o design aqui dos botões foi alterado, né? Aqui na versão estável, a gente já não tem a opção aqui de compartilhar com o Mi Smart Hub, né? E o design aqui dos botões da versão anterior, do mesmo jeito que a gente sempre teve. Vamos acessar aqui as configurações rapidinho. E aqui, ó, olhem só, vamos aqui em tela inicial, certo? Tela inicial. E a diferença que nós temos aqui é que a versão Alpha, vindo aqui em tela inicial, a gente pode habilitar o modo simplificado diretamente das configurações da Launcher. E aqui, ó, na versão estável, ainda não temos essa opção, certo? Então, as diferenças que nós temos aqui até o presente momento entre a Alpha e a estável. E a outra diferença que nós temos, que vocês já estão cansados de saber, é que a versão estável não tem o blur nas pastas e a versão Alpha aqui tem o blur nas pastas, né? Então, obviamente, a versão Alpha vai ter mais recursos, porque como eu falei, tudo chega primeiro nela, porque é a versão de testes, né? Os caras falam, ó, recurso novo, vamos tacar aí na versão Alpha, né? Porque o que der ruim deu, é uma versão de teste, só instala por fora mesmo, não chega a atualização via OTA direto do sistema. Então só quem é testador beta ou então a gente baixando e instalando por fora aqui como eu trago nos vídeos, tá? Para você que vai fazer a atualização aí da versão estável, tá tão boa quanto a Alpha, obviamente, tá? Aqui é um pouco F3, tudo bem, galera. Top de linha praticamente, mas assim, é os aparelhos que eu posso medir a fluidez, porque são os aparelhos que recebem tudo, não tem como eu pegar um LoRa aqui e mostrar coisas que ele não recebe, né? Então fica meio difícil. Bom, as duas estão muito boas, ela aqui, em questão de fluidez, praticamente não tem diferença nenhuma, galera, nenhuma, nenhuma mesmo, né? Animações de widget, não tem diferença nenhuma para ambas. Tá? Eu estou utilizando a versão estável aqui no Poco F3, já tem praticamente mais de uma semana, estou deixando só na versão estável e a Alpha eu vou testando nos outros dispositivos. Mas as duas estão muito boas aí, tá? Para você que está na Alpha e vai voltar aqui para a versão estável, você já sabe que tem que desinstalar as atualizações, porque a versão Alpha ela é mais atualizada do que a estável. Desinstalando as atualizações, bagunça toda a sua ordem aqui, ó, da tela inicial. E para que isso não aconteça, você vai fazer o seguinte. Primeira coisa, vir no seu usuário da conta Mi e aqui fazer o seu backup, tá? Vamos aqui, ó, em Mi Cloud, certo? Aqui tá com layout diferente agora. Será que vai chegar na global isso aqui? Bora ver, né? Enfim, backups, e aqui você vai realizar o seu backup da tela inicial, tá? Fez o seu backup, vem aqui, ó, em apps, certo? Isso se der a mensagem de que o aplicativo não pode ser instalado ou se você vai sair da Alpha para a versão estável. É necessário fazer esse procedimento aqui, tá? Gerenciar apps, aqui procura pela Launcher, certo? E aqui você desinstala as atualizações. Desinstalou as atualizações, é só vir no seu gerenciador de arquivos. Você vai procurar aí a Launcher, tá? E fazer a instalação normal.
coloca para instalar. Não se esqueçam que se der pacote inválido ou qualquer outra mensagem, utilizem o instalador de pacotes da Google, ele vai estar aí na descrição do vídeo, você baixa para a versão do seu Android e colocar para instalar, tá? Concluído aqui, já instalou, aqui ele vai carregar e tá top, galera. Instala aí, vocês testam, vê qual que está funcionando melhor para vocês. A coisa boa aqui da MIUI é que instalou a alfa, tá bugada, não gostou? Desinstala as atualizações, volta para estável. Instalou a estável, não gostou? Desinstala as atualizações e volta para alfa. Ou fica na versão padrão aí que já vem na ROM, né? No mais é isso. Se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.